esta pandemia. Na hora de apurar responsáveis, Pinto da Costa admitiu até que seria preciso a demissão do Primeiro-Ministro. Há medo do futebol, os políticos têm medo do futebol. Eu gostava que essa declaração do Dr. Pinto da Costa tivesse sido em função do que realmente pensa sobre o assunto, mas o problema, mais uma vez, é que não é sobre o episódio em si, do que ele podia ter causado para a saúde pública. É a motivação do Dr. Pinto da Costa nesse momento foi porque é que não se pode ir a um jogo de futebol, por isso. Como é que fiquei sem perceber se a Ana acha que, que os políticos têm medo do futebol? Não. Eu lá está. É que eu não falo para mim, falo para o Pacheco Pereira. Pacheco Pereira, eu não consigo generalizar. São alguns políticos. Se chegar com isso, alguns estão no governo. Pode até... O tema não é futebol, por acaso. Mas... Eu não acho que seja só o futebol. Eu acho que, honestamente, não acho que todos os políticos tenham medo. Pode haver um ou outro que tenha. Agora, eu honestamente não me integro nisso. E...